e um sainho. So I've been thinking about something. When we've only ourselves to blame. And we've only ourselves to blame. So I won't sleep no more. No, I won't sleep no more. No, I won't sleep. Certa vez eu ouvi uma expressão que: para onde você vai, é lá que você está. E essa frase me marcou bastante, eu achei ela muito interessante e comecei a refletir sobre esses dizeres simples, né? Uma lógica. E o que eu quero falar aqui para vocês é que existem pessoas que vivem totalmente fora da realidade. Existem pessoas que não acreditam naquilo que conquistaram. Existem pessoas que estão pisando firme na terra, mas vivem voando e mentalizando e fantasiando uma ilusão que não será alcançada. Eu tenho uma dica fantástica, até engasguei, que é você viver um pouco mais a realidade e dar valor naquilo que você tem, naquilo que você conquistou, naquilo que você é como pessoa. Isso é super interessante, isso é super agradável e vai melhorar o seu ego. Parar de reclamar, parar de criticar, parar de ficar tentando achar dificuldade em suas conquistas e na conquista de seus amigos. Lísias Comum.